17 funcționari de se cază în Borcea Bărbăgerilor, Rusia 12. De cum ai găsat să o alegria, că de zece a toți o sfei cidadanul și cidadanul din Bărbăg, este cea totul și totul respectivă în retornare al conhecimento do nosso trabalho, legislativo, se você merece. Antes da minha fala, eu gostaria muito de recolocar a situação política partidária, que não me acho muito à vontade de usar essa tribuna para isso. Porque se discutir partido é questão própria e vontade própria. Discutir política partidária, com todo o respeito aos meus amigos que não levem isso à ofensa, não vou usar essa casa, que é a verdadeira soberania representativa do povo. Quero falar de política partidária apalando nas ruas, que é livre e a democracia. Agora, quando se fala de partido, eu, vereador, representante legal do povo, e aqui várias vezes dizia e digo que o meu compromisso é com o respeito à cidadania e à moralidade do meu município, também tenho partido nesta casa para defender. E não são pessoas que direcionam totalmente o nome do partido, que emana do povo. Enquanto se colocarmos as nossas falas, peço respeito também à estrela que envolve o Partido dos Trabalhadores. E quando a gente se fala de gestores, é gestores, de pessoas a pessoas. E quando se falarmos de partidos, nós estamos falando de segmentos partidários políticos, de grupos de pessoas envolvidas. Com todo o respeito ao PT e ao PSD, até que número de partidos aqui representados. Peço também respeito para comigo. Ao iniciar essa fala, ainda, a escola Ponte Real foi visitada, graças a Deus, há 2 meses e meio atrás, pela promotoria pública do município, aonde a própria promotora fez o diagnóstico com totalidade dessa escola. Onde a promotoria pública se viu ali vários computadores, falta reformada, mas faltava a grade, a quadra, o acesso do vandalismo ali dentro, etc. Então, eu digo e torno a dizer, ao reiniciar esse trabalho, que eu estou muito tranquilo. Não estou aqui para representar o sentimento de pessoas. Vim para representar a sociedade de Jambu. Principalmente o pobre, o marginalizado, o negro e o de pouca oportunidade de soberania nessa cidade. Não venho defender os méritos de secretaria A, de secretaria B, de prefeito ou de vice. Venho defender uma gestão pública de qualidade, de responsabilidade e de transparência. Venho defender a igualdade para todos, a responsabilidade e o desenvolvimento para com todos, de modo igualitário nessa sociedade. Bom dia, público, senhor presidente. Fico feliz em retornar aos trabalhos desta casa, sabendo que este segundo semestre os trabalhos continuam e os desafios também. Ressalto, no mesmo período de recesso, estive sempre em espaços coletivos, espaços estes que mediam a harmonia em relações interpessoais. A harmonia, em minha opinião, não se trata de um ideal comum, mas da compreensão do respeito às diferenças, sejam elas políticas, pessoais ou profissionais. E é com esse respeito à diferença que me coloco nessa tribuna, não de oposição ou situação, mas sim exercendo meu papel de vereador na função de controlar a atuação da gestão pública no meu papel que a sociedade me incumbiu. Pois isso estou a cumprir de maneira vergonha em todos os segmentos sociais, estatutárias e reservadas pela atribuição de seu parlamentar desta. Cumprindo a minha obrigação fixada pelo texto da Constituição Federal Brasileira de 88, a qual estabelece no seu artigo 31 que a fiscalização do município será exercida pelo Poder
utilizado a nível municipal mediante o controle externo. Controlar significa verificar se a realização de uma determinada atividade não se é desviada por objetivos próprios. Portanto, a ação do Poder Legislativo Municipal na fiscalização dos gastos públicos é fundamental para garantir que sua aplicação esteja de acordo com os interesses coletivos da sociedade. Senhor Presidente, novos colegas, cidadãos e cidadãs aqui presentes, essa casa deve ser a minha escola e nossas escolas nos próximos 4 anos. Mas não posso deixar de expressar o desejo e o compromisso de trabalhar incansavelmente para contribuir com a melhoria de vida do povo pobre de Angope e do desenvolvimento de toda a nossa região territorial. Tenho uma tarefa grande nesse pleito, elegido vereador pela vontade popular. E mais, de sermos situação ou oposição, o nosso objetivo enquanto representante do povo é de mobilizarmos para garantirmos de fato a participação popular, a garantia de espaço para as entidades representativas na sociedade organizada possam utilizar essa tribuna para apresentar suas demandas, suas propostas, suas solicitações e não politiqueiras partidárias. É nossa tarefa fortalecer a participação coletiva cidadã e o controle social da gestão pública, estimular o desenvolvimento de ações para a geração de trabalho e renda e, enfim, democratizar os espaços e direitos públicos internos das sociedades e a pobreza. Existirão momentos em que me silenciarei, pois, como diz Chico Xavier, quem tudo suporta em silêncio, calúnias, agressões, injúrias, repreensões, arrependimentos, conquista sua autoridade, muitas vezes suporta qualquer palavra. Mas não estou aqui perante a sociedade para suportar calúnias, injúrias ou defamações de insatisfações partidárias, políticas nesta casa. Quero terminar minha fala nessa sessão solene, elevando os meus agradecimentos pela atenção e respeito, colocando-me à disposição a contribuir para que possamos cada vez mais avançar na legislatura, que nessa função otorga desejar a todos e a todas a renovação de um compromisso de esperança da busca da paz e da ordem, que constante vem se desenvolver para a nossa cidade. E aqui, antes de me despedir, desde na indicação 89 de 2013, que fazia essa casa, que pedia para que o Poder Executivo fiscalizasse nos meios através do departamento competente, no sentido de fiscalizar e fazer cumprir a lei municipal 31 de 2009, se tratava da poluição sonora dessa cidade. Não só na Praça da Matriz, mas na Barroquinha, no Novo Iambuque, na UBS, em todos os pontos da cidade. Que tenha nesta casa uma nova emenda de lei, punitiva, definitiva, para que faça-se cumprir a lei e nos respeite enquanto cidadãos e cidadãs de bens dessa cidade. E principalmente aos arredores das nossas residências, como também nos templos religiosos dessa cidade. Seja ela católica, apostólica, romana, protestante ou catolicista. Todos nós precisamos de respeito, porque nós não temos distinção. Somos diversos, porque somos um povo democrático. E aqui não quero pedir a Bíblia, nem de A e nem de B. Me coloco à inteira disposição da cidadania do povo de Angola. Não tenho medo de ser feliz, não tenho vergonha de ser PT, nem de obrigado.